Alin, Ina, Nofeto, Ufu, Robin, Tibor, Leste, Loronhat, Fulon, Figueiredo, Tinantina, Saia Mesa, Loron Mundial, Romoras Cango. Comemoração do Loro Especial de Anem, a tua sae, é uma voto minha consciência, Moisá, a tua alo prevenção, Romoras Cango. Tina Idane, Ministério de Saúde, comemora o Loro Especial Ne, o tema geral do Loro Mundial Cango. Ao bele, não ao se bele. Também, prevenção do moras cancro, muda a ação coletiva e da neve fundamento, o de ralo, detenção no tratamento, cedo, o de bele reduz mortalidade. E, da landia para prevenção malca, é uma rota precisa e a consciência, a to mantém barra ralo, no mores lorom neve saudável. Da Vice-Ministra Saúde para Assunto Cuidado de Saúde Primária, no Ministra Saúde e Exercício, a um subprofissional Saúde Sira e Território de Timor-Lara Toma, ao serviço ao profissional, no serviço Lara, pode ralar o tratamento para pacientes se não reta moras cancro. Além de né, precisa ralar mais atividade e promoção saúde para a comunidade. Liga-se programa Cisca no visita domiciliária ou ensaia a consciência comunitária em linha com o abrigo para moras cancro. E com liu, a usamos para a mídia nacional Cira a tubele apoio ao Serviço Ministério sobre linha no rabela informação da comunidade com o abrigo moras cancro. No bele encaminha comunidade a tuhak besik amba centro saúde. Nebe besi kia sira ninyahori fatih.